neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Somente crer, somente crer. E Jesus respondendo disse: Ó geração incrédula e perversa, até quando estarei ainda convosco e vos sofrerei? Traze-me cá o teu filho. Deixe o Salvador te ajudar. Já andaste só em tristeza, já choraste nas trevas da solidão, como o som do silêncio a cercar-te, sem saber o caminho a seguir. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar e guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar e guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador teu amor te salvar. Saber o futuro que enfrentarás, tu precisas a segurança e o conforto que só Cristo dá. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador com seu amor te salvar. Salvador me ajuda. Música.
quando controlados pela dúvida, o maior inimigo do homem são os seus sentidos. Um certo homem clamou a Jesus dentre a multidão para que olhasse para seu filho, pois era o único que ele tinha, e um espírito o tomava de repente e o despedaçava até espumar, numa expressão bíblica. E só largava o rapaz depois de o ter quebrantado. E diz aquele pai desesperado a Jesus: roguei aos teus discípulos que o expulsassem, e não puderam. Jesus respondendo disse: ó geração incrédula e perversa, até quando estarei ainda convosco e vos sofrerei? Traz-me cá o teu filho. E o resultado é que o menino foi derrubado pelo demônio na presença de Jesus, e com isso ele foi curado, foi libertado. Agora, ouvintes, é bom lembrarmos que incredulidade é uma qualidade, é um qualificativo. É qualidade de incrédulo, é descrença, é falta de fé, é irreligião e até mesmo ateísmo. Jesus lançou em rosto, não dos pagãos e nem mesmo dos seus inimigos, lançou em rosto de seus discípulos a sua incredulidade. E agora ele diz: geração incrédula e perversa. Já aprendemos que o pecado, conhecido mesmo em sua forma, em sua raiz, é a incredulidade naquilo que Deus promete, naquilo que Deus fala. Se Deus promete nas Escrituras Elias para vir restaurar todas as coisas, agora no nosso tempo, e discípulos de Jesus não creem, crentes não creem nisso, por causa da má interpretação das Escrituras, então eles estão em pecado. Estão no pecado mãe. Eles estão no pecado forma, na raiz do pecado, que é incredulidade, que por sua vez é dúvida. Agora, o maior inimigo do homem são os seus sentidos, quando controlados pela dúvida. Porque nós temos como maior inimigo nosso a visão e o tempo, por não sabermos esperar o tempo das coisas. Nós nos desesperamos e damos passos precipitados e provocamos um aborto em coisas profundas. Isto é certo. Agora veja o mal que a incredulidade causa. A incredulidade causa muitos males que não ferem o princípio social religioso da pessoa. Eles não foram julgados como adúlteros, como assassinos, como fumantes, roubadores, viciados, mas foram julgados como incrédulos. Ainda bem que foram julgados como incrédulos aqui. E o próprio Senhor Jesus sabia em que estado eles estavam vivendo, em que fase eles estavam vivendo. E aí a gente pode encontrar três etapas,
três fases da vida cristã, nós encontramos justificação pela fé, santificação e batismo do Espírito Santo. Mas eu pensei em três estados do homem, dos discípulos, dos filhos de Deus. Três fases, três estados: a chamada, o penhor e o batismo do Espírito Santo. Quando eles foram chamados de incrédulos, eles estavam ainda sob a fase da chamada. Eram pessoas que ele havia chamado após si. Depois ele deu o penhor, soprou sobre eles, dizendo: recebei o Espírito Santo. Isso foi o segundo estado deles. Então eles saberiam esperar o terceiro passo, que era ser cheios do Espírito Santo, para então tornarem-se em testemunhas vivas, tanto em Jerusalém como em Samaria e em todos os confins da terra. Nós encontramos também três estados na vida de Jó. O primeiro foi bom. O presente foi mau, péssimo. Mas depois, o último foi ótimo, excelente, maravilhoso. Por que que o segundo foi mau? Os denominacionais que cercavam a Jó diziam que ele tinha pecado. Mas diz o profeta desta era que Deus estava trabalhando com ele à sua maneira, não à maneira que seus amigos pensavam. E nós aprendemos que Deus não dá satisfação a quem quer que seja. Como Jesus começou um ministério independente do homem, ele também o terminaria independente. Ele tinha um ministério independente, porque Deus é autônomo, é absoluto, é soberano. Ora, Jesus começou um ministério independente. Ele teve um crescimento independente, independente até daquilo que as raposas tinham, que as aves dos céus tinham. Ele disse: as raposas têm seus covis. Uma delas era Herodes, a maior autoridade política de então, lá sobre os judeus. Aquela raposa tinha covil. As aves dos céus têm os seus ninhos. As denominações têm suas tradições, os fariseus, os saduceus têm os seus ninhos. Mas eu não tenho aonde reclinar a cabeça. É certo que eu tenho um trono. Aqui eu moro no coração de uma Maria Madalena. Eu moro no coração de um pescador. Mas eu não tenho nenhum hotel em Belém para nascer. Tenho uma manjedoura apenas. Ora, isso é independência. Esse homem mendigo, esse homem que vive dormindo debaixo de viadutos, ele é o homem mais independente que existe no mundo. E quanto mais coisa tem, mais dependente delas você é. Isto é certo. Agora, Jesus tinha um ministério independente. Nasceu independente, cresceu independente e morreu e ressuscitou independente de qualquer credo, dogma e mesmo até de amigos dele. Assim aconteceu com Jó. Ele tinha uma boa situação antes, como Jesus tinha a glória do Pai. Era ótima, não resta dúvida. Mas por que passar por tanto mal depois? Qual era a causa? Mas ele continuou independente de seus amigos, de sua mulher, que representa uma igreja louca. Continuou independente de qualquer coisa deste mundo. E parece que mais dependente da lepra. Dependente do escárnio, da afronta, do desprezo. Sim, tudo se completa em três. Mas logo em seguida, independentemente mesmo até da oração,
de jejuns e de oração de quem se compadecesse dele? Independentemente de tudo isto, o seu último estado foi muito melhor. Nós temos também o filho pródigo. Antes ele tinha um estado muito bom. Estava na casa do pai. E não lhe faltava nada. Mas em certo momento, ele disse, eu vou sair. Dá-me o que me pertence. O pai não ficou na porta cercando. O pai não ficou alvoroçado com aquilo. Você quer? Deus deixa. Ora, como as pessoas querem censurar uma coisa que Deus permite? Isso que é incredulidade. Isso é passar na frente. Isso quer dizer passar na frente de Deus. Deus permitiu, o Pai permitiu e deu os dons daquele filho. Sabendo que ele era um filho, conhecia o seu sangue. Então o que aconteceu? O filho foi. Ninguém melhor do que o pai sabia que ele ia gastar aquilo com meretrizes e falsos amigos. Mas veja, deixar um estado tão bom, deixar a casa de pai, deixar amigos, deixar uma boa posição para ir gastar tudo que tem com meretrizes, com falsos amigos em terra estranha. Que escolha estúpida! Que coisa louca! Isso deve ter causado muito comentário, muito murmúrio. Se houvesse telefone naqueles dias, haveria muitos telefonemas. Haveria viagem especial, visita especial e tanta coisa para tratar do assunto, como houve também de Jó. Mas o que acontece é o seguinte, que o pai não impediu. Ele que tinha a coisa, ele que era o dono de tudo, mesmo ficou acomodado, ficou descansado, e ele não ficou com alvoroço. Deus mesmo não está incomodando com certos alvoroços que nós fazemos, quando vemos determinados problemas na vida de filhos, de filhas, de mulher, de marido. Deus mesmo não está nem se incomodando com aquilo. Ele sabe o que está acontecendo com a igreja nesse instante, mas os cuidadores da obra de Deus, os zelosos, não é? Os fariseus da era, se preocupam tanto com o dinheiro como Judas preocupou. Eles são verdadeiros Judas da época. Eles se preocupam com o dinheiro, se preocupam com a viúva, mas nunca fizeram nada por elas. Eles nunca fizeram aquilo que o outro já fez. Eles nunca sabem que aquele ministério foi levantado independente de qualquer outro. Mas isso é certo. Você agora pense nisto, que você é uma filha de Deus. Sendo um filho de Deus, você não tem para onde ir. A esposa do profeta disse para sua filha, vá. Vá, deixou ir. Esse pastorzinho legalista fica aí na porta olhando coisas para ser diferente. Mas Deus disse para o filho, vá. E o profeta disse para a filha dele, vá. Isso é tudo diferente, porque são incrédulos, geração incrédula e perversa. Nunca tem a fé perfeita. Eles falam dela de uma maneira muito bonita, como eles podiam falar do nascimento de Jesus. Mas quando Jesus mesmo estava nascendo, eles sabiam quem era em Belém, mas não sabiam onde era. E não sabiam que era ele. Por isso repudiaram. Mas vamos ver o último estado do filho pródigo. Voltando, barbudo, sujo, fedendo, desprezado por todos, mas abraçado pelo pai. Voltando para as bodas do cordeiro. O novilho foi morto, o anel foi usado, a festa tocou, 3 dias já estava, e aquilo a coisa estava uma beleza ali, era uma festa maravilhosa. O último estado estava sendo melhor do que o primeiro, justamente ao contrário dos incrédulos, que o último estado é pior do que o primeiro.
E o profeta diz que isso se refere justamente às eras da igreja. O último estado é pior do que o primeiro. No sentido, quando se refere aos filhos de Deus, o último estado é melhor do que o primeiro. Mas em que estado estamos vivendo? Em que fase estamos vivendo? Em que fase está vivendo aquela pessoa a quem você está julgando? Em que fase está vivendo você? Talvez você está desanimada, desanimado, mas quem sabe já está perto de você se levantar? Levantar-me-ei em fé, em poder, e vamos para a festa. Ora, quando vagava perdido, vivendo na perdição, podia haver alegria? Não, mas hoje, porém, já não choro mais. Um cristão que diz que não chora mais está mentindo. Isso só pode se tratar das bodas do Cordeiro, da festa do Pai para com seus filhos. Quando vagava sem Deus, vivendo na perdição, abandonado, desesperado, sem paz no meu coração. Oh, quantas vezes chorei, falhando os recursos meus, como sofri. Mas não sentia quando vagava sem Deus. Hoje, porém, já não choro. Tenho alegria eficaz. Cristo salvou-me agora. Antes, bom, presente, mal. Depois, ótimo, excelente, primoroso, maravilhoso. Até nas bodas do Cordeiro nós vamos chorar, mas ele virá com seu manto enxugar as lágrimas. Você sentirá no seu rosto o seu manto enxugando as suas lágrimas, dizendo: não chores mais. Desde então não haverá mais lágrimas. Nunca mais, porque não haverá motivo. Tudo é céu, tudo é glória. Este é o último estado. Antes, bom. No presente, mal. Mas depois, glorioso, primoroso, maravilhoso. Está mal agora? Tenha fé, tenha ânimo, tenha coragem, levanta-te. Crê no poder de Deus. E Ele te abençoa através da fé, não através da incredulidade. Não deixe a dúvida dominar os seus sentidos, porque assim ele se torna a maior arma do inimigo. Mas deixe a fé dominá-los e você será uma verdadeira, um verdadeiro cristão. Em nome de Jesus Cristo, receba esta bênção da fé. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
mensagem cheia da compaixão de Deus, a do Evangelho Santo que nos conduz ao céu. Eis a nova, quem em Jesus confia, dele há de ter verdadeira luz, vida, perdão e alegria. Na cruz de Cristo, bênção e salvação, porta da vida aberta, única redenção. Eis a nova, quem em Jesus confia, dele há de ter verdadeira luz, vida, perdão e alegria. Salvação Jesus me dá, com amor me guiará, para o céu me levará. Tu não queres a Cristo seguir? Cristo Jesus, meu Jesus, irei louvar.